Bom, novamente, boa tarde a todas, a todos. Dando aqui prosseguimento às audiências públicas referentes aos PLs 2971 de 19, 3189 de 19, 3190 de 19, LOA 2020. Alteração do PPA 2018 a 2021, ano base 2020 e alteração LDO 2020. Agora teremos a apresentação da audiência pública da Coordenadoria de Proteção e Defesa do Consumidor. Então, eu gostaria de chamar a senhora Vera Lúcia Gomes, coordenadora do CPDC, bem como a senhora Elaine Zagueto, assessora executiva governamental, senhora Natália Melo, assessora de coordenadoria e secretaria, e o senhor Neuber Miranda Porto, assistência jurídica. Eu passo a palavra, então, para a apresentação da senhora Vera Lúcia Gomes, coordenadora do CPDC. Com a palavra. Boa tarde a todos aqui presentes, aos nobres vereadores e vereadoras, ao presidente e nobre vereador Lauri Rocha. Agradeço a Deus por estar aqui à frente da Coordenadoria de Proteção e Defesa do Consumidor. Mais uma vez aqui na Câmara, né, Municipal, representando a nossa cidade, em audiência pública, para discutirmos o nosso orçamento, o orçamento do município e o plano de trabalho da coordenadoria. O PROCON Guarulhos exerce papel fundamental na sociedade com grande grau de credibilidade junto ao munícipe, pois soluciona os conflitos entre consumidores e fornecedores, prestando atendimento de forma direta do serviço público com qualidade e agilidade. De janeiro a outubro de 2019, o PROCON Guarulhos atendeu 88.060 atendimentos, né? Está no slide o atendimento simples de 63.812. O disque denúncia do PROCON, 9.275. Abertura de processos com as empresas notificadas foram 10.525. E as audiências realizadas dentro do PROCON do centro foram 4.448 audiências. O atendimento ao munícipe é da seguinte maneira. Consumidor que chega ao PROCON, é realizada essa triagem, que é uma análise criteriosa com orientações aos consumidores, identificando as irregularidades praticadas pelo fornecedor. Abertura de processo, que são as CIPs. O técnico descreve de forma objetiva os prejuízos que os consumidores sofreram, constando as infrações e solicitações. Acompanhamento do processo, que é esclarecer ao consumidor sobre as respostas que as empresas mandam referente à sua solicitação. E as audiências conciliatórias. O PROCON tem poder de intimar as empresas a comparecerem em audiência realizadas diretamente no órgão, que buscará um acordo entre as partes envolvidas para a solução do conflito. Gostaria de aproveitar a oportunidade. Nós destacamos aí um número de... Em 2018, nós atendemos quase 100 mil, né, atendimentos, fizemos quase 100 mil atendimentos. Em 2019, já quase 90 mil atendimentos. E esse ano, nós queremos dar destaque ao PROCON Digital, que é uma ferramenta para maior economia de tempo, com rapidez no processo administrativo. As respostas chegam em menos de 10 dias,
Temos 340 empresas cadastradas. Tudo isso sem o consumidor sair de casa. Então, é muito importante essa ferramenta para o munícipe. Hoje, o consumidor ele não precisa mais vir ao PROCON do Centro, ou ao PROCON do São João, ou ao PROCON do Pimentas. O consumidor ele pode fazer esse registro da reclamação dele sem sair da casa dele, 11 horas da noite. Hoje em dia, todo mundo trabalha, estuda, né? Além da pessoa ser prejudicada pela empresa, ela ainda não tem o tempo necessário para ir até um órgão público, né, e registrar essa reclamação. Então, eu gostaria de agradecer ao DIT também da Prefeitura, que realizou essa ferramenta para o PROCON. E nós temos um número muito satisfatório. Em 4 ou 5 dias, nós já temos o problema do consumidor resolvido. Então, isso é muito importante. Então, eu quero aqui incentivar o consumidor, né, para que ele não deixe para lá. É que nós ouvimos muito isso, né? Ah, eu fui enganado por tal empresa, ah, deixa para lá, eu não vou ter tempo de reclamar. Então, hoje, o PROCON Guarulhos disponibiliza o site, dentro do site da Prefeitura, o PROCON Digital, que tem sido um sucesso. Quem tem feito esse acesso já tem feito diversos agradecimentos à Prefeitura da cidade e ao PROCON também. Então, teve algum problema com as empresas, denuncie sim. Outra ferramenta também do PROCON é o Disque Denúncia 151. Eu enfatizo a importância dessa ferramenta também, que está à disposição do consumidor. E é uma arma para o PROCON ter o conhecimento das empresas que estão agindo com irregularidade. Se não houver as denúncias, o PROCON acaba não descobrindo aquelas empresas de bairro, né? As empresas nacionais que desrespeitam os consumidores, nós já sabemos quais são as grandes empresas, né? De telefonia, nós temos a TIM, a Vivo, produtos, nós temos a Samsung, que tem diversas reclamações no PROCON referente a produtos. Mas nós não sabemos aquela loja do bairro, que desrespeita o consumidor, que não entrega o produto que ele contratou, que acaba cobrando ali um juros maior do que devia. Então, 151 também é de extrema importância. Nós tivemos um número bem grande do 151 também. Nós temos a CIP eletrônica à disposição também, nós lançamos em março agora. É um serviço de grande avanço, pois além de isentar o consumidor de gastos com o envio de correspondência, que é o AR, também agiliza o prazo de resposta pelo fornecedor, em menos de 10 dias. É uma ferramenta utilizada para notificar eletronicamente os fornecedores. PROCON nas escolas, nós vamos lançar, né, junto à Secretaria de Educação, agora no ano de 2020. O objetivo é orientar as nossas crianças sobre os seus direitos e deveres, pois são alvos de campanhas de marketing e publicidade que as convidam a entrar no mercado de consumo cada vez mais cedo. Se não forem bem orientadas, pode se tornar consumistas e vítimas de muitos problemas usados por formas inadequadas de consumo. Para tanto, o PROCON utiliza dois instrumentos importantes: o teatro de fantoches e também a biblioteca animada. Então, esses eventos destinados às crianças tem uma importância muito grande para nós. Nós temos que ensinar os nossos jovens a entrar dentro de um supermercado e não só pedir para a mamãe ali comprar o saquinho de bala, né? Que as crianças só pensam nisso quando vão ao supermercado. Mas também ajudar a mamãe e o papai a olhar ali se o produto está vencido, se aquele produto tem 2 preços, né? Então, isso nós vamos ensinar no PROCON nas escolas e também já ensinamos ali na sede do PROCON, no auditório do PROCON, com o fantoche e com a biblioteca animada.
Temos o serviço também disponível à população, o cálculo para quitação de financiamento de veículos. O artigo 52 do CDC garante, é assegurada ao consumidor a liquidação antecipada do débito, total ou parcial, mediante a redução proporcional dos juros e demais acréscimos. O consumidor deverá comparecer com o contrato de financiamento do veículo até o PROCON. Desbloqueio de senha de nota fiscal paulista. O PROCON também tem esse serviço, que é um programa, né? A nota fiscal paulista é um programa criado em 2007, onde o consumidor recebe de volta parte do imposto cobrado nos produtos. Bloqueio de telemarketing. É o famoso pare de me incomodar, né? E as empresas ainda desrespeitam, ainda fazem ligações indesejadas de vendas de produtos. Então, qualquer pessoa pode entrar no site do PROCON, dentro do portal do PROCON, dentro do site da prefeitura, e realizar o bloqueio ali de telemarketing. Temos também palestras, né, dentro do auditório do PROCON, referente a direitos básicos do consumidor, orientação financeira. Placa obrigatória do 151. A nossa placa ela está disponível também no site do PROCON. O PROCON estará realizando agora em 2020 uma ação fiscalizatória, alertando os fornecedores sobre a obrigatoriedade de afixarem essa placa com o número de telefone do PROCON 151, que deverá estar exposta em local visível ao consumidor, conforme determina a Lei Estadual 2.831. Então, os fornecedores que estiverem interessados, né, preocupados, porque se o PROCON for até o estabelecimento e essa placa não estiver afixada, visível para o consumidor, a empresa é autuada. Então, nós já estamos fazendo esse papel de orientação, né, de orientá-los antes de ser autuados. Então, os fornecedores podem entrar no portal do PROCON, dentro do site da prefeitura, e imprimir essa placa, tá bom? Alerta, né? Está chegando a hora. Dia 29 agora de novembro é o dia, né, o grande dia do Black Friday, que é um dia inteiro de descontos. Já, então, esse ano as empresas fizeram diferente, né? Esse mês foi o mês Black Friday. Não é fraude. A gente espera que não. Então o que acontece? O PROCON está atento, eu coloco sempre ali para comunicação, o PROCON está de olho. Houve irregularidade nas ofertas, o PROCON vai atuar sim. Nós já estamos acompanhando algumas ofertas online, fomos até algumas lojas no shopping da cidade. Então, o que o consumidor espera? Ele guarda o dinheirinho dele ali um ano inteiro, esperando uma promoção. Então, o que a empresa tem que fazer, no mínimo, é respeitar o seu cliente, que é o seu bem maior. Se ele não respeita o cliente, né, que mantém a empresa dele, quem vai respeitar? Então, seria maravilhoso se essa promoção, se esse dia de ofertas fosse de verdade. Tem algumas empresas que cumprem, sim, mas o consumidor tem que estar alerta, né? Existe no site do PROCON as empresas que não respeitam os consumidores, então o consumidor também tem dever de pesquisar. O consumidor também tem dever de fazer aquela listinha ali o ano inteiro ou um mês antes, já começar a verificar se existe mesmo, se essa oferta é real ou não. Então, no dia 29, agora o PROCON estará, a partir do dia 28, 24 horas no plantão. Então, havendo irregularidade na oferta, porque as empresas, elas maquiam muito as ofertas, né? Dois dias, três dias antes, elas aumentam o valor e no dia diminuem. Ou elas acabam incluindo no frete que era gratuito e não é mais. Então, é bom vocês, todos nós que somos consumidores, estamos aguardando essa data, a ficarem atentos.
Vamos falar de fiscalização. O PROCON tem autuado as empresas. Essa foto foi uma fiscalização que nós fizemos nas Lojas Americanas, uma empresa de nome, uma empresa de credibilidade, porém encontramos nesse dia produtos vencidos. E esse produto que está no slide é um chocolate para pessoas diabéticas. Olha que perigo. Então, além de ser crime, né, vender um produto vencido, ainda mais um produto para aquela pessoa que tem a saúde ali fragilizada. Então, a empresa foi autuada, nós estivemos no local dia 7 de 8 de 2019, e autuamos, fomos até o aeroporto de Guarulhos também, fizemos ali uma fiscalização sobre a bagagem de mão, né? Aquela bagagem que é autorizada, tendo somente os 10 quilos, para verificar se estava tendo abordagem abusiva ou não por empresas terceirizadas, pelas companhias aéreas. Então, nós estivemos, notificamos algumas empresas e o PROCON está atento. Produtos vencidos, mercados da nossa cidade, o consumidor tem que olhar, não adianta. Não acredite se o mercado for um mercado de nome ou não. Não se importe com isso. Vocês têm que olhar produto, a validade de se está dentro do prazo ou não. Porque o que nós estamos encontrando, né, a Natália está aí, a Natália é fiscal, o doutor Neuber também é fiscal. Então, é entrar no mercado, eu já sei que eu vou ficar mais de 2 ou 3 horas. Já leva a luvinha, porque é inacreditável tantos produtos que nós encontramos vencidos. Autuamos a Anhanguera, mais uma escola, né, que vem desrespeitando os consumidores guarulhenses. Então, o que é necessário? É necessário que o consumidor ele ligue para o PROCON, né, eles provoquem o PROCON, denunciando as empresas para que o PROCON vá até o local do seu bairro, em algum mercado, e verifique se está tudo ok ou não. Tá bom? Então, o PROCON tem feito, sim, as fiscalizações, ações fiscalizatórias, e tem encontrado bastante irregularidade também. Vamos destacar para vocês o ranking que foi feito através da CIP eletrônica, que é o PROCON digital, né? Em primeiro lugar, em saúde, está a 1.000 assistência médica. O assunto que as pessoas recorrem é a revisão do reajuste de valores, né? Que é aquele reajuste anual. Nós sabemos que o reajuste anual ele é devido, a lei permite, mas alguns planos de saúde, eles acabam cobrando a mais. Não sei se eles erram ali na conta, não sei o que acontece, mas nós temos várias reclamações, sim, e a 1.000, ela está no primeiro lugar do ranking. Habitação, a MRV, Engenharia, que descumpre, né, com a entrega das chaves, o consumidor faz aquele pedido, aquela compra, né, com data para casar, data para mudar, e a MRV não tem respeitado. Lojas de varejo, continua as Casas Bahia, que é a Via Varejo. Então, na nossa cidade, a Casas Bahia continua. Aquela Casas Bahia, né, que faz o comercial em grandes emissoras de TV, que usa os artistas para ter a credibilidade do consumidor e acaba errando, né, descumprindo ali o que determina a Lei Federal 8.078. Então, a Via Varejo, que é as Casas Bahia, descumpre com a entrega também, além de incluir diversos seguros, né, sem a autorização do consumidor. Celular, a empresa fabricante de celular, em primeiro lugar, está a Motorola, que é a troca de produtos com vício. Serviços privados, a Anhanguera, que eu mencionei, já que é a segunda vez que a Anhanguera é autuada pelo PROCON, o Ministério Público está em cima da Anhanguera. Então, o que acontece? A Anhanguera não cancela os contratos, né, ainda cobra uma multa exagerada do consumidor, e o erro é dela, quem não cumpriu a oferta foi ela, né, foi a própria Anhanguera. Então, ela não cancela o contrato, ainda multa
o consumidor que foi vítima. Cursos profissionalizantes, nós temos aqui em Guarulhos a Escola de Informática Microcamping, também é campeã das reclamações. Serviços essenciais, EDP Bandeirante. Eu vi um sorriso aí, a minha vontade é de chorar, porque esse ano, eu imagino, é triste. Nós temos um número, até agora, de janeiro a outubro, de 508 reclamações, com um índice de 30% de solução. Então, 70 pessoas ouvem um não, né, da EDP. Então, é outra empresa que nós estamos com reunião agendada, cobrando para que haja alguma mudança na conduta, porque Guarulhos tem registrado reclamações contra a EDP. Serviços financeiros, Banco Bradesco, restituição financeira por cobrança indevida, de seguro, né, alguma coisa nesse sentido que o consumidor não pediu, e o Bradesco está lá, coloca uma cobrança maior. Cartões de crédito, Grupo Bradesco. Empréstimos, Banco Itaú, que é o Grupo Itaú, né? TV, a empresa Claro. Cancelamento de contrato por descumprimento de oferta. De sinal, principalmente, né? Não temos sinal. Telefonia fixa, é a Vivo, a Telefônica Brasil. Cancelamento de cobrança indevida. Telefonia móvel, a famosa TIM, é campeã de reclamações no PROCON. Viagens, nós temos a CVC, agência de viagem. Restituição financeira por descumprimento de oferta, né, de valores, enfim. Prestadora de serviços, nós temos a Conexcel Celulares. É aquela empresa que você deixa o seu celular lá para trocar a tela, e ela volta com 10 vezes mais de vícios, né, de defeitos. Isso quando eles não somem com o celular do consumidor. Então, é uma empresa que fechou, ela estava dentro do shopping internacional, e o PROCON ficou bastante atento, foi autuada, houve o pedido para fechamento, e graças a Deus ela não está mais na cidade de Guarulhos, só não sei por quanto tempo, né, mas o PROCON está de olho também. PROCON Digital, saúde, Amil novamente, Notre Dame, produtos em geral, Cenova, que é a casasbahia.com, serviços privados, a Anhanguera. Esse ranking é do digital, viu, que a CIP é o processo online. Serviços financeiros, Banco Bradesco, TV, nós temos a Sky, telefonia, Claro, viagem, CVC. É a mesma linha, né? Vamos falar de orçamento? O orçamento do PROCON para este ano é de R$ 1.853.000 para a folha de pagamentos, né, que são os funcionários, e R$ 100.610 para pagamento de água, telefone, luz. Metas de atendimento para 2020, 100 mil atendimentos. Temos o PROCON Central, que é na Rua 7 de Setembro, 164, PROCON São João, na Rua Mesquita, e PROCON Pimentas, no prédio do SIC. Quero agradecer a todos, né, e desejar boa sorte à próxima pasta. Se houver algum questionamento, estou à disposição. Muito obrigada a todos. Eu quero agradecer antes aos funcionários do PROCON, que mesmo com o número reduzido, nós estamos ali empenhados para resolver o problema de todos. Não é um número, e sim é um consumidor, é um munícipe que vai lá nos procurar, tendo a esperança de ter o seu problema resolvido. E nós estamos com uma média de 74% a 80% de solução. E isso graças aos funcionários do PROCON. Então, eu quero agradecer a todos e muito obrigada. Muito obrigado pela apresentação. Gostaria de saber de algum vereador se tem alguma pergunta. Eu vou passar a palavra ao vereador pastor João Barbosa.
Muito boa tarde, senhoras e senhores. Só um segundo, eu só vou pedir a todos, devido ao horário, que a gente seja o mais breve possível, por favor. Com a palavra, pastor. Obrigado, presidente. Quero aqui cumprimentar a minha amiga Vera Lúcia, irmã, a minha irmã mais nova, tem esse nome bonito. Bonito, né, e competente. Vera, quero aqui parabenizá-la, entendeu? Por esse brilhante trabalho que vocês vêm desenvolvendo na frente desse PROCON do nosso município. Como extensível aqui também aos seus assessores, com essa redução desses funcionários que você tem hoje na sua pasta, eu gostaria de saber se você está dando conta do recado, porque a demanda do nosso município é muito grande e o índice de, não sei se posso assim dizer, mas é verdade, os criminosos parece que aumentam a cada dia, entendeu? Essa é a minha pergunta e quem sabe a gente poderia mexer um pouquinho nesse orçamento para dar a você um pouquinho mais de fôlego para que você possa ir com mais força e combater esses meliantes, né, dos nossos consumidores. Essa é a minha pergunta. Obrigado. Algum vereador tem mais alguma pergunta? Eu depois queria que você acrescentasse na pergunta do vereador João Barbosa uma dúvida que eu tenho, que aliás 1 milhão de gente me pergunta. Já vieram até reclamar para mim, eu falei, eu tenho que ir no PROCON. Todo mundo recebe cobrança, aquelas ligações, uma atrás da outra. Não sei se o Acácio já passou por isso, mas eu que sou mais humilde, é toda hora o cara me ligando, o senhor não vai pagar, o senhor não vai pagar. Então o pessoal contrata uma agência de cobrança e eu não sei se isso é legal, que eles ligam na casa da pessoa, à noite, 6 horas da manhã. Então, liga na minha casa, liga... Não, e é muita gente reclamando disso. Aí me vem aos vereadores, eu falei, eu não sei se isso é legal, eu sei que a dívida da pessoa existe, mas eu não sei se é legal ela transferir para uma empresa de cobrança e a cobrança ser feita a qualquer tempo ou qualquer horário. Era essa só o complemento da pergunta. Eu quero agradecer ao amigo vereador, pastor, né? Que está também na luta, defendendo os consumidores, que não é fácil. Eu falo que eu sou querida pelos consumidores, só que as empresas não gostam muito de mim, não. Eu chego nos mercados aqui de Guarulhos, eu só vejo assim, ó, chegou. Então, né, nós sabemos que nós temos aí algumas empresas que não gostam do PROCON, mas o que eu posso fazer... Se essas empresas estão praticando crimes, né? Nós temos que ficar em cima, sim. Então, o nosso dever não é fácil, é punir e também orientar os consumidores. Então, eu quero agradecer ao senhor e parabenizá-lo também por esta luta. Sobre os funcionários do PROCON, hoje nós somos em 38. Eu até agradeci, né? Porque os nossos funcionários são guerreiros. Quando precisam passar do horário, eles passam do horário. Eu já tive equipes que trabalharam de sábado. Então, se hoje nós tivéssemos, né, um orçamento maior para folha de pagamento de funcionários, seria uma grande vitória. Por quê? O trabalho ele não para. Tá? O único problema que acontece é que o consumidor fica numa espera maior. Então, aquele consumidor que vai até o PROCON abrir um processo... que deveria durar ali uns 30 minutos, ele acaba ficando 2 horas. Então, o nosso problema é esse, é a demora, é a espera que o consumidor tem. Se nós tivéssemos mais funcionários, nós estaríamos na rua fiscalizando 24 horas, nós estaríamos ali dando um retorno maior, porque além do nosso trabalho, nós temos ainda que entrar em contato com a empresa. Aguardamos alguns consumidores que têm os seus casos resolvidos, mas esquecem de dar baixa, então nós temos que fazer o telemarketing de 15 mil processos por ano.
Então, se nós tivéssemos mais funcionários, o PROCON cresceria, né? Já é um órgão de credibilidade, conhecido nacionalmente, mas aqui na nossa cidade, eu acho que por ser uma cidade de mais de 1.400.000 habitantes, nós teríamos que agilizar esse atendimento. Então, eu conto com a colaboração aí de todos, para que cresça, né, o número de funcionários do PROCON. Mas hoje eu quero parabenizá-los, porque o PROCON tem dado conta, né? 100 mil atendimentos, não para, 70% a 80% de casos resolvidos é a resposta que nós temos aí para todos. Agora, aquelas famosas ligações, né? O Não Perturbe. Nós temos o Não Perturbe, que é um produto é uma plataforma do PROCON, que são aquelas empresas que acabam vendendo serviços, né, que o consumidor pode bloqueá-los. Agora vamos falar de dívida. O consumidor tem um débito, né? Vamos supor que esse débito faz 4 anos, a data inicial que ele causou esse débito. E quando está faltando ali 1 ano para caducar, né, para que o nome não vá para o protesto, a empresa acaba vendendo para terceiros. E a empresa liga e fala, olha, a data do seu débito é a partir do momento que a empresa me passou. E isso não é verdade. A data inicial é a data que a lei permite a cobrança. Então, 4 anos, ok, a empresa tem mais 1 ano para cobrá-lo. Mas não de forma abusiva. Ele não pode ligar para o serviço da pessoa, né? Se a pessoa falar, olha, eu estou em horário de serviço, você está ligando no meu celular, mas eu estou em horário de serviço, a empresa não pode perturbá-lo. Acontecendo isso, a pessoa pode entrar em contato com o PROCON, né, para que o PROCON bloqueie essa empresa, ou entrar mesmo de forma judicial para bloqueá-lo. Mas nós estamos com vários casos resolvidos dessa maneira. A empresa tem forma judicial para cobrá-lo, né? Então não precisa estar ali perturbando, né? Vamos dizer assim, o consumidor. Bom, encerradas as perguntas dos vereadores, nós já extrapolamos até 2 minutos aqui do horário. Eu tenho duas pessoas que vão fazer perguntas, eu peço que sejam breves, 2 minutos cada. Primeiro o senhor Carlos Derman, e logo na sequência o senhor Darlan. 2 minutos, por favor, Cumprimentar todos os funcionários aí do PROCON. A senhora referiu que tem 38 funcionários, são quantos procuradores? A outra questão é assim, vocês procuram resolver, digamos, administrativamente, né, através do entendimento com a empresa responsável. Não havendo essa solução, o caminho é judicial. Vocês encaminham para a defensoria pública? Né, como que vocês fazem para quando é necessário partir para a via judicial? A outra pergunta é a seguinte, existe algum recurso do governo do estado, chamado convênio PROCON? Salvo engano, em 2019 a prefeitura recebeu algo como R$400 mil, alguma coisa assim. Esse recurso, pelo que eu sei, não pode ser usado para pagamento de pessoal. Então, quanto está previsto para o ano que vem de recursos do estado através do convênio e para que vai ser usado o recurso do estado? Senhor Darlan, por favor. Boa tarde, presidente. Boa tarde, a Vera. Rapidinho. Lá foi mostrada a questão de bloquear algumas ligações indesejáveis. Eu queria saber o que eu tenho que fazer, o que eu tenho que ter em mãos.
Porque recente, uns 6 meses mais ou menos, eu troquei a minha linha telefônica fixa da minha casa por outra. E acho que era de outra cliente da NET, e uma chamada tal de Marta. É umas 20 vezes ligando na minha casa, essa Marta, que a minha mulher está ficando doida. O que, que eu tenho que fazer, os documentos para me poder entrar no site, para poder bloquear? Por favor, com a palavra. Quero agradecer o questionamento do senhor Carlos Derman. A empresa ela tem 10 dias para se manifestar. A partir do momento que nós mandamos um processo para a empresa, é que realmente o consumidor tem direito. Nós incluímos as infrações do CDC, da Lei Federal 8.078 de 90, para que a empresa tenha certeza do erro e do crime que ela está cometendo. Então, ela tem 10 dias para responder e se manifestar e resolver. Caso não aconteça, é feita uma audiência conciliatória dentro do PROCON, onde o técnico do PROCON ficará ali atento a defender o consumidor, que é a parte vulnerável, que não conhece do produto, né, que não conhece ali as partes jurídicas, todo esse preparo que a empresa tem. Então, por isso que o consumidor ele é o vulnerável e o PROCON estará ali em audiência para defendê-lo. Se, por algum motivo, a empresa não resolver esse problema e o consumidor tiver total razão, ele será, sim, encaminhado para o Juizado Especial ou para a Defensoria Pública, dependendo do caso. Tá? E, a partir deste momento, a fiscalização entra ali em foco, analisando criteriosamente, se houver irregularidade, a empresa é autuada. Procurador, PROCON, a Coordenadoria de Proteção e Defesa do Consumidor não possui procuradores, tá? Não tem procurador. Sobre o convênio, foi renovado agora o convênio com o Governo do Estado, Fundação PROCON de São Paulo. O repasse, o recurso que é repassado para o PROCON, Guarulhos, somente é pagamento de multas. Então, se o PROCON autuou uma empresa, PROCON Guarulhos autuou uma empresa, 50% deste valor arrecadado volta para Guarulhos e 50% vai para o governo do Estado. Então, nós não temos um valor para apresentar anual, porque depende das multas. Isso quando as empresas recorrem, né, tem uma burocracia aí. Mas nós só recebemos valores quando as multas são pagas e somente 50%. Obrigada. A Marta. Então, dentro do site do PROCON, que é dentro do portal do PROCON, dentro do site da prefeitura, tem um link lá. Não perturbe, vai te pedir o nome completo do titular da linha, RG, CPF e o telefone, é bem simples. Dentro do site da Prefeitura de Guarulhos mesmo, você já faz esse bloqueio, vai deixar o nome da empresa, é bem simples. Caso a pessoa não tenha acesso à internet, pode ligar no 151, que os técnicos do PROCON vão fazer esse bloqueio automaticamente lá. Sim, porque entra no nosso registro das mais reclamadas. Não, isso nós temos lá, é automático. Tá bom? Eu agradeço mais uma vez. Bloqueia. E a Marta não mora lá. Obrigada mais uma vez, viu? Bom, agradeço aqui. As explicações foram, acredito que, todas atendidas. E eu dou como encerrada a presente audiência. Muito obrigado a todos.